a mais um vídeo aqui nesse canal. Como a senhora está? Se a senhora clicou nesse vídeo, a senhora está preparada para fazer um treino de perna. Hoje, gente, eu escolhi uma música totalmente diferente do que eu já sou acostumada. Eu sempre pego uma música com muito batidão, muito agitada. Mas hoje eu trouxe uma música gostosinha, pelo menos é uma música que eu estou gostando muito, estou muito viciada em ouvir, que é Casal Mandrake 2, tá? É uma música para curtir mesmo e a gente treinar de um jeito diferente. Isso não significa que não vai pegar a perna, que você não vai sentir, porque eu te garanto, você vai sentir. Mas a vibezinha da música é outra. Essa daí é pra você aquecer, gente, porque se você não sabe, eu tenho uma playlist aqui no meu canal só de treino de pernas dançando. Inclusive, gente, hoje mesmo eu gravei um outro vídeo que é abdômen. Meu primeiro vídeo de abdômen tá top. Esse tá puxadão, tá? Eu já engatei nesse outro vídeo, mas eu com certeza já postei do abdômen, então volta aí um vídeo pra trás que você vai assistir e vai treinar comigo. E já pra começar a aquecer as perninhas, você vai fazer esse treino, depois você vai procurar minha playlist de treinos de perna dançando, pra você fazer mais uns 3 vídeos aí, pra sua perna ficar daquele jeito, bem fortinha, bem durinha, bem empinadinha, do jeito que todo mundo quer. Gente, já lembrando vocês, não se esqueçam de se inscrever aqui no canal, de deixar seu like, de deixar sua sugestão de música, né, de deixar seu comentário, que é muito especial pra mim. E, gente, se vocês fizerem esses treinos, por favor, me sigam no Instagram, que é @BigelBia, e postem lá e me marquem, que eu sempre tô repostando. Gente, eu amo quando vocês postam um vídeo que estão fazendo meu treino. Pra mim, eu tô feita da vida quando isso acontece, porque eu sei que tá tendo um retorno e eu sei que vocês estão fazendo, não são só vendo aqui com o celular e eu aqui treinando. Não, porque vocês são guerreiras, vocês treinam também. Uma coisa eu falo pra vocês, gente, se você tem um objetivo, você tem que correr atrás. Não tem desculpa. Não tenho tempo pra ir na academia? Treina em casa. Treina com os vídeos da Bia. Não tenho vontade, não tenho ânimo. Gente, eu tô aqui pra animar vocês, pra fazer junto comigo, tá? Eu tô aqui, mas eu sei que você vai fazer junto comigo. Isso que me inspira. Então vamos se inspirar juntas, mulher. Vamos treinar, vamos movimentar esse corpo, porque não é só estética, mas também pela sua saúde, que é muito importante. Gente, espero que vocês gostem muito desse vídeo. Bora dar um treino? Vem comigo. Gente, antes, dica da personal Bemoura pra você fazer esse treino certinho e não ocorrer nenhuma lesão, porque nos agachamentos é muito perigoso ocorrer lesão, então eu preciso que vocês executem o movimento certinho. Então eu vou descer a câmera aqui um pouquinho pra baixo, só pra vocês verem como é o movimento certinho do agachamento pra não ter erro. Então, gente, o agachamento é sempre como se você fosse sentar num banquinho, entendeu? Você nunca vai agachar assim. Você sempre vai agachar para trás. Então você joga o tronco para frente, ó. O bumbum já empina, não empina? Então você vai fazer como se fosse sentar, ó. Vou fazer como se fosse sentar ali no banquinho, ó. Vocês estão vendo? O meu joelho, ele não passa da linha do meu pé, tá? Então, ó, desci e subi. É esse movimento certinho, tá? Nunca assim, sempre assim, tá? Inclusive quando eu desço assim, ó, você abre a perna, joga o bumbum lá atrás, ó. Combinado? Dá pra acompanhar no treinão agora? Então agora vem comigo curtir essa música gostosinha. GM no beat, emplacando mais um, Ó, 2 cliques no Tchantchu VIP, tá de 10 a 0 nas presenças VIP, tá com a beleza em dia, essa mocinha é a vilã do meu filme, e hoje ela tá no toque, a recalcada já fica em choque, as inimigas soltou no bigode, se vir toda barba, sacado revólver, yeah. Aí então desce no chão, mostra que é disposição. Tá turbinada, toda empinada, já conquistou o vilão. Aí então desce no chão, mostra que é disposição. Eita mulher turbinada, mais equipada que carro de som. E aí DJ Geme, que é o Mandrake na voz. E aí Dodô explode fã.
sorriso perfeito, piercing no nariz, tatuagem no peito. Seu perfume é Carolina Herrera, sempre onde passa claro fico cheio. Na balada é a mais cobiçada de morena, rosa sandália prada, carteira de couro, ouro no pescoço. Minha francesia e bem maquiada, ela é minha mandraca, né? Tava comigo quando eu não tinha nada. Hoje eu tô ouro, hoje eu tô prata, merecedora de fé. Ela é minha mandraca, né? Tava comigo quando eu não tinha nada. Hoje eu tô ouro, hoje eu tô prata, merecedora de fé. É o GM no beat, emplacando mais um, emplacando mais um. Ó, 2 cliques no Tchutchu VIP, tá de 10 a 0 nas presenças VIP. Tá com a beleza em dia, essa mocinha é a vilã do meu filme. E hoje ela tá no toque, a recalcada já fica em choque. As inimigas soltou no bigode, se vê toda pava, sacado levando. Yeah. Vai então desce no chão, mostra que é disposição. Tá turbinada, toda empinada, já conquistou o vilão. Vai então desce no chão, mostra que é disposição. Eita mulher turbinada, mais equipada que carro de som. E aí, DJ Geme, que é o mandrake na voz. E aí, Godó explode funk. Mulher cativante, sorriso perfeito, piercing no nariz, tatuagem no peito. Seu perfume é Carolina Herrera, sempre onde passa claro fico cheio. Na balada é a mais cobiçada de morena, rosa sandália prada, carteira de couro, ouro no pescoço. Minha francesia e bem maquiada, ela é minha mandraca, né? Tava comigo quando eu não tinha nada. Hoje eu tô ouro, hoje eu tô prata, merecedora de fé. Ela é minha mandraca, né? Tava comigo quando eu não tinha nada. Hoje eu tô ouro, hoje eu tô prata, merecedora de fé. Gente, e aí?